gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim. Gente, hoje eu vou com a minha irmã. Vem cá, Lô. Fala oi, gente. Oi, gente. Eu tô aqui com ela por causa que hoje eu vou tentar fazer uma slime, tá, gente? A gente não sabe se vai dar certo. Gente, hoje tá frio, né? Hoje a gente tá aqui bem quentinha por causa que tá muito frio. Lá fora tá uma neblina aqui, olha. Então hoje eu tô assim, porque eu tô com frio, tá, gente? Então nós vamos tentar fazer slime. Vai tentar fazer slime. Fica quieto. Esse é meu irmão, tá, gente? A gente vai... Eu tenho mais 2 irmãos. A gente vai tentar fazer slime com cola. Como que chama? Ai, gente, eu esqueci o nome. Calma aí, já volto. Então a gente vai usar cola, maisena e tênis pé. Eu não sei se vai dar certo, tá, gente? Não sabemos. Então aqui tá a maisena dentro desse copo. O tênis pé. A cola. E a gente vai fazer nesse recipiente. Eu vou colocar a maisena aqui num negócio aqui, tá, gente? Nesse negócio aqui. Aí eu vou deixar ela aqui. E eu vou colocando. Aí eu vou usar o recipiente e o lápis, porque pra não sujar a colher. Agora você vai sentar aqui, perto do lado. Tá bom? Então, vamos começar. Minha irmã não. Nossa, já olha aqui. Pronto. Vamos começar com a cola. Vocês vão despejar. Calma aí, deixa eu ver aqui. Não liguei, é minha mãe cantando, tá, gente? Ai, gente, não vai essa bosta. Ai, gente, pronto, consegui abrir a cola. Ai, meu irmão sujou tudo. Agora eu vou pegar a cola e despejar um pouquinho. Ai, gente, eu coloquei um tanto assim. A cola não é minha, que é meu irmão. A minha eu acabei com ela, né, fazendo slime. Aí eu usei a dele agora. Ai, tirar essa agora mesmo. Não mexe, Lô. Agora a gente vai pegar um pouquinho de maisena. Olha, gente, eu peguei um pouquinho. Coloca um tanto bom. Você enfia tudo? Dá tudo! Não pode pôr tudo. Pronto. Agora já coloquei. Gente, eu coloquei muito, bem pouquinho. Não, tudo. Sai daí, Ló. Senta. Ó, gente, eu coloquei bem pouquinho, tá? Olha, tem que mexer. Fica aí quietinho. Vamos ver se vai dar certo. Tomara que dá. Gente, eu vou colocar o restinho, tá? Não o restinho, um pouco. Aí. Sobrou um tanto assim. Olha. Eu não sei se vai dar certo, porque quando que eu fiz a última vez, deu um pouco certo. Mas agora não tenho certeza. Olha, gente, tá ainda uma cola. Vou colocar o resto. Aqui tem. Deixa eu arrumar a câmera aqui. Gente,
Gente, tem que mexer, olha. Ai, Olha como, calma aí. de cocô. Olha como que ele tá. Nadinha, sai daí. Gente, quero... Meu irmão, olha. Ele tá assim ainda. Ai. Sai daí, não. É. Agora, gente, eu vou ter que colocar tênis pé. Tênis pé. Cola. Você Cola. coloca bem pouco. Cola, bebê, cola. Cola, gente. Colete. Colete. Fica quieto. Colete. Colete. Gente, tem que colocar. Que até, né? Colete. Licença. Olha. Cola. Nossa. Ó, gente. Cola. Meu irmão é louco. Vou colocar mais. Gente, parece que não tem não essa bosta. Nadinho. Ó. Ó, gente, tá vendo? Aí, gente. Nossa, gente. Para. Olha como... Para. Nossa, meus irmãos. Olha como que tá. Já tá meio que... Não. Comer. Sai daí. Tá comendo? Agora eu vou ter que pôr mais. Para, Eloa. Gente, não vai lá. Não quero. Amor. Não quero não, mamãe. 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 Isso é pimenta. Tá, pimenta. Vem pra pimenta. Um brinde, Lolô. Lolô. Olha, Um gente. brinde. Agora eu vou... O meu tênis pé acabou. Coloca aí. Gente, eu tava com Coloca. Olha, não tem nada. Acabou. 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 Agora, gente, eu vou lá e já volto. Já vem. Fala, oi, gente. Senta aqui quietinha. Eu voltei, tá, gente? Agora... Eu fiz um pouquinho de fazenda. Ô, bosta. Olha. Olha aqui, gente. Esses minutinhos que eu larguei parece que... Gente, espera aí, mãe. Olha. Olha, gente. Como tá ficando. Mas, gente, já acabou. Pronto, gente. Minha mãe chamou eles pra comer manga, né? Agora eles saíram daqui. Essa aqui era coisa importante, mas... Olha como que tá ficando. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha. Já tá dando um ponto, assim. Gente, pra falar a verdade... Olha... Eu vou falar a verdade pra vocês. Ela não estica muito, tá? Ela não estica muito. Nossa, meus irmãos não dá paz mesmo. Olha, ela gruda ainda. Olha, ela tá grudando ainda. Mas agora eu vou tentar tocar mais um pouquinho. Eu vou pegar. Nossa, calma aí, gente. Nossa, o que eu falo? Olha, gente. Não! Ai, Não pode. Cala a boca. amor, Cacá. Não. Capô. Gente, agora eu vou pegar na mão.
sério. Deixa eu Ó, comer. gente. Ele praticamente... Tó. Tó. Mas se vocês quiserem... Espera! Tó, chega. Não. Se vocês quiserem, vocês podem deixar com cor, com corante. Eu tenho um pouquinho. Sei lá, tinta e deixa com cor. Calma aí. Pronto, gente. Olha. Ele estica, não muito, mas ele estica. Aí tem uma hora que ele para de esticar. Olha. Dá certo, dá. Mas, né? Dá um pouquinho de coisa. É bem legal fazer essa slime. Por causa que, né, olha, você não gasta muita coisa. Usa só tênis, pé, cola. E um pouco de maisena. E ela fica assim. Quem gostar desse vídeo, deixe muito like. Se inscreva no nosso canal. Tchau, galera! Tchau.